Como funciona a isenção de impostos para a compra de carros adaptados? No país, muita gente está incluída neste benefício. Pessoas com algum tipo de deficiência e também quem foi diagnosticado com o transtorno do espectro autista estão entre o público-alvo, né? Além disso, existem os modelos específicos e atenção na documentação exigida pelas montadoras. A reportagem está aqui, pode balançar. Desde janeiro deste ano, as pessoas com algum tipo de deficiência conquistaram mais facilidade para adquirir veículos em Minas Gerais. A novidade é resultado de uma medida estadual que alterou de R$100 mil para R$120 mil o limite do valor de unidades que podem ter a isenção de ICMS e do IPVA. O portador de necessidade especial, que é condutor de veículo, ele apresenta um laudo, a cópia do laudo que é emitido pelo órgão de trânsito. Ele tem direito à isenção desde que o órgão de trânsito afirme que ele pode dirigir um veículo com adaptação. Essa pessoa, que é condutora de veículo, ela apresenta somente cópias dos documentos, né, pessoais e cópia desse laudo emitido pelo DETRAN online, 100% online. A pessoa portadora de necessidade especial, que é não condutora, ela faz o pedido online, apresenta cópia de toda a documentação e, posteriormente, ela apresenta na administração fazendária o laudo integral, esse formulário próprio, né, onde consta a deficiência que ela tem. Ela vai apresentar, logo em seguida, ao pedido, o documento original na administração fazendária. Nesta concessionária de Governador Valadares, a procura é considerada razoável. O gestor explica que, para se enquadrarem no limite de isenção, as montadoras oferecem veículos com modelos mais básicos. O primeiro ponto é a questão da adaptabilidade. Então, um veículo que ele é para PCD, ele precisa de ser automático, ele precisa de ter condições para que o PCD conduza ele, se for o caso, a deficiência permitir isso. Então, o primeiro aspecto é esse. O segundo aspecto é a questão da simplicidade. A maioria dos veículos PCD são mais simples para a economia de custo das montadoras, para que fique um preço mais atrativo para esse público. Nem todos ficam isentos por completo do ICMS. Em alguns casos, o comprador tem que arcar com parte do imposto. Nós temos dois tipos de isenção. A isenção total, que ela é até R$70 mil, engloba o ICMS e o IPVA. Se a pessoa comprar um veículo até nesse valor, ela tem 100% de isenção dos dois tributos. Atualmente, ela pode comprar um veículo até R$120 mil. Então, o veículo que supere esse valor, R$70 mil, e for até R$120 mil, ela terá uma isenção parcial. Ela pagará proporcionalmente o ICMS. Já vem na nota fiscal de fábrica, né, o que ela vai pagar, e ela terá 100% de isenção no IPVA. Para ter direito ao benefício, a pessoa com deficiência precisa apresentar uma documentação que solicita a compra de veículos com algum tipo de adaptação. Em geral, a resposta sobre a liberação da compra do veículo leva em torno de 10 dias. Os documentos pessoais, né, de identificação e alguns formulários próprios do pedido de isenção. É o laudo médico, que é próprio, né? O laudo médico estadual, ele é próprio, para onde ele vai constar qual a necessidade especial daquela pessoa. O laudo onde ela vai indicar o veículo que ela deseja adquirir. E o laudo para a pessoa que... O formulário de identificação dos condutores, para aquela pessoa que não dirige, ela pode indicar até 3 pessoas. Então, ela tem um formulário próprio, onde ela indica essas pessoas que têm vínculo com ela, vínculo, né, de sanguíneo ou de afinidade. Basicamente, são esses 3 formulários que ela apresenta.